Essa é a panela de pressão digital inox PPP01P da Philco. É uma panela elétrica de 6 litros e neste vídeo eu mostrarei detalhes sobre ela, como usá-la e como higienizá-la. Na caixa a Philco manda essa pequena espátula, ela é de plástico, parece ser um plástico resistente, ela tem esses pontinhos aqui em alto relevo, essa pequena rugosidade aqui. A Philco também manda esse pequeno copo dosador, a capacidade máxima dele é de 160 ml, ele é de um plástico razoavelmente firme, tá? Ele não é muito resistente, mas acredito que durará bastante também. Ela manda também o manual, eu recomendo fortemente que você leia com atenção o manual, porque há muitas instruções sobre cuidados com a panela para que ela dure mais tempo e também para questões de segurança. A Philco manda separadamente na caixa o cabo de alimentação, é daquele tipo removível. Caso futuramente o cabo fique danificado, é possível fazer a troca, já que ele não fica preso na panela. O plug é daquele de 10 amperes, a tensão vai até 250 volts. Antes do primeiro uso, você deve olhar na traseira da panela esse adesivo para conferir se a tensão corresponde à tensão da sua região. Sobre o plug e o cordão elétrico, há também algumas recomendações importantes que você deve se atentar. A primeira delas é a seguinte: você nunca deve retirar alimentos da panela com o plug na tomada. Assim que a panela terminar de fazer o cozimento dos alimentos, você deve remover o plug da tomada para depois retirar os alimentos. Outra coisa, ao remover o plug da tomada, você nunca deve puxar pelo cordão elétrico. Você nunca deve puxar por aqui, você deve puxar segurando aqui no próprio plug para fazer a remoção. E outro cuidado importante é que você não deve deixar o cordão elétrico em superfícies molhadas nem em locais onde ele possa ficar exposto a calor. Então nunca deixe a panela elétrica perto de um fogão ou perto de algum local onde você costuma colocar outras panelas quentes, né? De uma panela que você tem eventualmente retirado do seu fogão convencional. Caso você precise substituir o cordão elétrico, você deve procurar uma assistência técnica autorizada para solicitar um cabo da fabricante. Você não deve retirar, comprar um cabo qualquer de outro fabricante ou algum que você encontra em camelô ou qualquer lojinha por aí. Não existe nenhuma dificuldade no encaixe do cabo de alimentação, já que só existe uma forma de colocá-lo na panela. Então vou colocar aqui. Só apertar bem firme, tá? Para ele ficar bem encaixado, ele fica bem firme mesmo na panela. Outra recomendação da fabricante é nunca utilizar benjamins e adaptadores para conectar o plug na tomada. Você sempre deve ligar ele diretamente na tomada e, claro, avisar as outras pessoas da casa para também não fazerem esse tipo de gambiarra. Bom, para ter certeza que a panela está completamente fechada ou completamente aberta, eu devo me atentar a três elementos: esse pequeno triângulo, esse cadeado fechado e esse cadeado que fica aberto. Então, para abrir a panela, eu devo girar no sentido horário até que o cadeado aberto fique alinhado com o triângulo. E aí eu posso puxar a tampa e, da mesma forma, quando eu for fechar a panela, eu devo colocar o cadeado aberto alinhado com o triângulo e depois eu giro até que o cadeado fechado fique alinhado também com o triângulo. Outra coisa que eu devo observar para ter certeza de que a panela está fechada é que o nome Philco fica alinhado com o restante do painel. Um cuidado que você deve ter com a tampa da panela é o de nunca movimentar a panela utilizando a alça da tampa. A alça da tampa serve apenas para ser girada a fim de abrir ou fechar a panela. Caso você precise tirar a panela de um local para outro, você deve sempre utilizar as alças laterais. Você deve segurar aqui pelas laterais e aí sim você tira a panela de um local para outro. Caso você utilize a alça da tampa, com o passar do tempo a tampa poderá ficar frouxa e não acumular mais pressão na panela. Se isso acontecer, se você vai inutilizar a sua panela, tenha sempre esse cuidado e alerte seus outros familiares. Sempre lembrar que todos devem fazer isso por aqui. Sempre que você for preparar algum alimento, já tiver colocado os alimentos dentro da panela, fechado corretamente a tampa da panela, você deve deixar a válvula de controle de pressão, que é essa peça aqui, alinhada para aquela direção. Você sempre deve ter esse cuidado para que a panela possa acumular pressão. Depois que a panela tiver terminado de cozinhar os alimentos e também tiver feito o alerta sonoro, aí sim você deverá liberar a pressão. Para liberar a pressão, você deve ter o cuidado de pegar aqui na ponta sem que a sua mão fique próxima desses três orifícios aqui, desses três furinhos aqui, porque é por aqui que a pressão sairá. Então você deve girar até o nome liberar. Então você vai girando
até que fique alinhado na posição liberar, que é esse texto aqui, e aí sim a pressão começará a sair. Então você nunca deve girar dessa forma a válvula de controle de pressão para não ter esse problema aí de se queimar por causa do vapor que vai sair daqui na hora que você for liberar a pressão. Depois que a pressão terminar de ser liberada, a trava da tampa que fica aqui dentro desse furinho descerá. Depois que a trava da tampa desce, que é como se fosse um parafusinho que fica aqui dentro, ele sobe quando tem pressão. E assim que a pressão é aliviada aqui na válvula de controle de pressão, ele desce. Depois que ele desce, fica saindo vapor aqui da panela. Você não vai ver um esguicho de vapor, mas vai ficar saindo um vapor quente daqui. Então você também deve ter o cuidado de não passar a mão aqui perto, porque com a tampa fechada e a panela com alimento superaquecido lá dentro, ainda sairá vapor aqui. Dentro da panela existe um recipiente com revestimento antiaderente, que é onde você colocará os alimentos. Por ter um revestimento antiaderente no interior, você deve ter alguns cuidados. O primeiro cuidado que você deve ter é o de nunca mexer os alimentos na panela utilizando colher de alumínio. Você sempre deve utilizar ou a espátula que vem acompanhada da panela, que é essa aqui, que é plástico. Você pode usar alguma colher de plástico tipo essa aqui, lógico, isso aqui não vem acompanhado, né, da panela. E também você pode utilizar uma colher de madeira como essa aqui para mexer os alimentos. Nunca passar nada de alumínio dentro da panela, nem para mexer os alimentos, muito menos para retirar. Porque isso pode arranhar e retirar o revestimento antiaderente que fica aqui no interior da tampa. Aqui dentro tem algumas medidas em alto relevo aqui dentro. Essas medidas servem para você saber a quantidade de água que deve colocar de acordo com o alimento. No manual de instruções existem algumas receitas e lá você consegue saber a quantidade. Por exemplo, se você colocar 8 copinhos de arroz para fazer um arroz cozido, você deve colocar água até o nível 8 aqui no interior da panela. E também ao lado tem uma outra medida aqui, 4 quintos, 3 quintos, 2 quintos e 1 quinto. A água sempre tem que ficar acima de 1 quinto e sempre abaixo de 4 quintos para não transbordar na hora que começar a acumular pressão. Eu farei uma demonstração do uso da panela e do uso do painel da panela, mas antes eu tenho que dar um outro alerta. Você sempre deve colocar a tigela aqui, né, o recipiente com seus alimentos antes de conectar a panela na tomada. A panela tem que estar fora da tomada, como vocês estão vendo aqui. E aí sim você coloca. Eu vou colocar só água aqui para demonstrar, tá, o funcionamento do painel. E aí você encaixa com todo cuidado, lembrando que não deve haver resíduos de líquidos ou qualquer tipo de gotícula de água aqui na parte exterior do recipiente de alumínio. E aí você coloca ela perfeitamente encaixada aqui dentro com o alimento que você for cozinhar. E aí sim é que a gente vai tampar a panela. Depois de tampar a panela, é que eu vou encaixar, vou ligar o plug na tomada. Então, a mesma coisa, como eu tinha explicado, eu posiciono o cadeado aberto no triângulo, giro no sentido anti-horário até que o cadeado fechado fique alinhado com o triângulo e o nome Philips também fique alinhado com o restante do painel. Aqui fica, tá? Você deve observar isso conforme eu já demonstrei no vídeo. Então, depois de ter já colocado o recipiente com o alimento dentro da panela, fechado adequadamente a tampa da panela, aí sim eu liguei a panela na tomada. E aí, como você pode perceber, ela faz um alerta sonoro e fica com esse 000 aqui na tela. Eu vou mostrar os nomes de cada um dos botões e funcionalidades e depois eu explico o funcionamento de cada um. O primeiro é milho, depois sopa, depois músculo, depois carne, depois timer, depois ajuste fino, depois tem peixe, feijão, frango, bolo, legumes, fruto do mar. Função: diminuir tempo, aquecer ou cancelar, aumentar tempo, fritar, refogar, arroz, mingau, cozinhar e manter pressão. Para a panela começar a funcionar, basta que eu clique num dos alimentos que eu tenho interesse aqui. Eu vou clicar, por exemplo, em sopa. Um LED pisca aqui e depois ele fica fixo e aqui também fica piscando por alguns segundos. E depois é exibida essa pequena animação que serve para demonstrar para você que a panela começou a aquecer o alimento. Essa animação só desaparece depois que a panela acumula pressão e aí sim a contagem regressiva começa. E um pino que fica aqui na parte de cima da panela sobe, que é a trava da tampa. Caso eu queira, por exemplo, cancelar, porque não é esse tempo que eu quero, eu clico aqui no botão abaixo, cancelar, só uma vez
e aí ele cancela. Para eu fazer um ajuste fino do tempo, eu preciso apertar o alimento que eu quero e antes que o visor pare de piscar, eu já clico aqui no ajuste fino e alterno entre os três tempos pré-definidos. Cada um dos alimentos tem três tempos pré-definidos, mas depois dá para alterar isso, eu vou mostrar mais à frente. Então aqui, por exemplo, sopa. Ele está em 15, eu aperto ajuste fino e ele pula para 18, depois pula para 10. Então os tempos pré-definidos são 10, 15 e 18. Depois eu espero um pouco, né? E aí ele começa a animação para demonstrar que está aquecendo. E eu clico em cancelar. A mesma coisa, músculo. Os tempos pré-definidos são outros. Então eu aperto músculo, são 40 minutos. Depois eu aperto, pula para 60. Depois 35, então são 35, 40 e 60. Eu vou cancelar. Caso eu queira ajustar o tempo de forma ainda mais precisa, por exemplo, de 1 em 1 minuto, eu clico na opção que seja do meu interesse e depois clico no botão mais ou menos para alternar de 1 em 1 minuto. Então sopa, eu aumento aqui para 16, 17, 18, depois eu abaixo para novamente e assim eu consigo fazer o ajuste de 1 em 1 minuto. Então clico em cancelar agora porque não é isso que eu quero. Caso eu queira selecionar algum dos alimentos aqui no centro do painel, eu posso apertar a tecla função e alternar até que o LED pare no, na opção que eu quero. Então eu vou apertar aqui e aí ele pula para peixe, depois para feijão, frango, bolo, legumes, frutos do mar, depois volta para peixe de novo. Aí basta que eu espere ele parar de piscar aqui e aí ele vai começar a aquecer o alimento do meu interesse. Caso eu queira agendar o preparo de algum alimento, por exemplo, eu não quero exatamente que a panela comece a aquecer e acumular pressão agora, mas eu quero daqui uma hora ou duas, eu posso usar o botão timer. O botão timer serve para eu selecionar até 24 horas o início do cozimento de algum alimento. Então eu aperto o botão timer. E aí de 10 em 10 minutos eu vou aumentando e eu posso programar aqui até 24 horas. Por exemplo, aqui 3 horas, depois eu seleciono o alimento. E aí o que acontece? Eu selecionei 3 horas, ele vai ficar contando 3 horas. E somente depois que essas 3 horas acabarem é que a panela começará a cozinhar o alimento que eu coloquei aqui dentro dela. Então eu posso fazer isso, vou repetir aqui, vou cancelar e eu vou selecionar o músculo. Eu cancelo. Aperto o timer, vou colocar aqui 2 horas. 2 horas, depois eu aperto o músculo e o músculo dura 40 minutos. Esses 40 minutos de cozimento do músculo só começarão depois que o timer de 2 horas acabar. O botão aquecer, cancelar, como o nome próprio diz, né? Ele pode cancelar uma operação. A primeira função dele é cancelar, então eu aperto aqui, ele cancela. Mas se eu apertar novamente, ele começa a aquecer. Caso eu ative a função aquecer, ele vai mostrar o visor de uma forma diferente. Eu vou apertar aqui. E aí ele mostra essa pequena animação e mostra um bebê aqui do lado. Esse modo de aquecimento dura até 24 horas, então ele deixa só a comida quente. É assim, ideal para quando você termina de cozinhar alguma coisa, mas não quer que a comida esfrie, você pode deixar nesse modo aquecimento que dura até 24 horas. O botão fritar, refogar, serve para preparar alimentos fritos, como batata frita ou coxinha da asa de frango frita, entre outros alimentos. Ela também pode ser utilizada para refogar temperos ou dourar a carne levemente antes de cozinhar na pressão. Caso você queira fritar algum alimento, você deve se atentar para a quantidade mínima de 900 ml de óleo e a máxima de 2,5 litros de óleo. Nessa panela de 6 litros, você também não deve fritar porções de mais do que 400 gramas. A tecla manter pressão serve para você, lógico, cozinhar alimentos. Você aperta aqui, ele aparece um P e 2 minutos. E aí você pode alternar o tempo por aqui, né? 2, 3, você pode aumentar o tempo conforme o alimento que você for fazer. E aí é só esperar um pouco que a contagem regressiva começa. Ainda sobre a função fritar, refogar, logicamente, como você vai fritar alimentos, você deve fazer isso com a panela destampada, obviamente, né? Se você for fritar batata frita, se for fritar frango ou coisa do tipo, a panela fica destampada. E para retirar o alimento, neste caso, no manual, é recomendável que você utilize uma escumadeira para retirar, tá? O recipiente interno da panela deve ser sempre lavado com o lado macio da bucha. Nunca utilizar esse lado e você
têm que usar detergente neutro para fazer a limpeza. Já o interior da panela, sem o recipiente, deve ser limpo sempre apenas com pano levemente umedecido. Então, depois que você fizer a limpeza, ainda assim, você deve ter o cuidado de passar depois um pano seco para limpar qualquer resto de umidade que tem aqui dentro. Você não deve deixar umidade. Então, você passa um pano levemente umedecido e depois passa um pano seco para deixar a panela completamente seca. Outro cuidado que você deve ter com o vasilhame é de nunca deixar ele molhado ao colocar aqui. Então, você não deve deixar nenhum tipo de gotícula de água aqui, muito menos resíduo de alimentos aqui nessa parte, ao colocar de volta no interior da panela para fazer o preparo de algum alimento. Esse é um cuidado que você deve ter, isso consta no manual e é inclusive uma medida de segurança para evitar curto-circuito, choque ou mesmo mau funcionamento da panela. Outro cuidado que você deve ter é o de nunca deixar esse vasilhame amassar. Caso ele venha a amassar, ele talvez não fique perfeitamente simétrico aqui dentro, ele não fique encaixado corretamente, e aí se ele ficar meio torto, como vocês podem ver aqui, ou um pouco mais elevado, isso pode prejudicar até o fechamento da panela na hora que você for preparar algum alimento. E se ela ficar torta também, pode acabar fazendo com que os alimentos transbordem, e não é o que você quer quando tiver uma panela de pressão ligada na rede elétrica, né? Então você tem que ter esse cuidado. Para fazer a higienização da tampa, você deve primeiramente fazer a remoção da contratampa, que é essa aqui, que é um prato de alumínio com um anel de silicone ao redor. Para retirar, você tem que fazer uma certa força puxando. E é o que eu vou fazer agora. É um pouco trabalhoso, às vezes, mas agora saiu fácil. Você tem que tirar isso aqui primeiramente. Você deve depois retirar esse anelzinho de silicone e fazer a higienização dele também com o lado macio da bucha e com o detergente neutro. A mesma coisa você faz com o prato, para tirar qualquer tipo de resíduo de alimento nele. No caso da trava da tampa, que é essa que fica aqui, que é a travinha que sobe, você deve apenas puxar ela, fazer a limpeza de qualquer tipo de resíduo de alimento e ficar subindo aqui. A mesma coisa você tenta fazer aqui. Se houver algum tipo de resíduo desse lado, você fica subindo e descendo e jogando água corrente em abundância para tentar fazer a remoção de qualquer resíduo de alimento. No manual, em nenhum texto diz que você tem que remover esse pequeno anel de silicone que consta aqui. Então, o ideal é você preservar esse anelzinho aqui e tentar limpar só desse jeito, subindo e descendo o pino da trava da tampa, sem retirá-lo. A válvula de pressão, ela sai dos dois lados, tanto essa peça sai como essa outra peça aqui. Então eu vou tirar as duas aqui para mostrar para vocês, mas essa aqui tem uma observação a fazer. Ela é bastante difícil de tirar, então geralmente quando eu uso só o dedo para tirar, eu sinto um pouco de dificuldade. Então o que eu recomendo fazer? É utilizar um pano, você segura um paninho qualquer para poder puxar a tampinha da válvula. Então o que eu recomendo fazer? Eu recomendo você usar um pano para retirar a tampinha da válvula, porque você vai ter mais força para remover. Eu faço assim, eu coloco um pano aqui e aí eu puxo e é bem dura mesmo para remover, até ela sair, como vocês estão vendo aqui. Por que eu devo retirar isso aqui? Para retirar qualquer tipo de resíduo de alimento que fica nessas frestas que vocês estão vendo, tanto nesses furinhos aqui como nas frestas. É assim que é higienizado. Depois que você limpar com água corrente e retirar qualquer resíduo de alimento, você deve secá-la completamente para depois encaixar aqui novamente no local onde fica a válvula de pressão. Outra coisa, né? Não deve se esquecer, olhar se aqui também não tem um tipo de resíduo de alimento para não causar entupimento. Então, coloca. Ela está encaixada, ela fica firme, não fica nenhum tipo de folga nela. E a mesma coisa aqui na válvula de pressão. A válvula de pressão, ela sai, então basta puxar, que ela também sai. E da mesma forma, você deve ter o cuidado de limpar aqui com água corrente, verificar se não tem nenhum resíduo de alimento aqui também. E aqui nessa parte também você deve ter o cuidado, porque é importantíssimo que não haja entupimento no momento que a panela estiver acumulando pressão. Para colocar também não tem nenhuma dificuldade, é só colocar de novo e apertar. E aí ela fica encaixada. Assim que você terminar de higienizar toda essa parte aqui e também o prato, você deve secar tudo, pegar um pano seco e secar tudo para depois guardar a sua panela. Todas as vezes que você fizer o cozimento de algum alimento, você deve, assim que terminar de retirar o alimento, fazer a higienização da panela. Para recolocar o anel de silicone não tem dificuldade nenhuma, tá? É só colocar ele aqui e já começar a encaixar todas as partes até que fique completamente firme aqui no prato.
Depois que você fizer isso, basta colocá-lo novamente aqui na tampa da panela, né? Isso aqui é a contratampa, esse pratinho de alumínio. Você vira para colocar novamente e depois é só apertar. E aí sim, a sua tampa está pronta para ser guardada. Lembrando que eu estou fazendo aqui só uma demonstração, está úmido aqui agora, mas você tem que ter esse cuidado de secar toda a tampa para depois guardar, tá? Não deixe água aqui no interior quando você for guardar a panela para um uso futuro. Bom, é isso. Eu agradeço se você chegou até essa parte do vídeo. Eu peço encarecidamente que você clique aí no botão gostei. Eu quero que você se inscreva no canal. É uma forma simples de você me ajudar, não custa nada, dá trabalho fazer esse tipo de vídeo. Então, eu peço seu apoio aí, principalmente se você é inscrito do canal. Caso você não seja inscrito também, clique no botão gostei, é uma forma de o YouTube entender que o meu vídeo foi bem feito, que as pessoas gostaram dele. Me ajuda demais e é uma forma simples de você me agradecer e me informar que gostou do meu vídeo. Por favor aí, clique no botão gostei, se inscreva, compartilhe com as pessoas. Não se esqueça de ativar as notificações caso queira receber novos vídeos meus e eu espero você no próximo vídeo. Muito obrigado.